ML Helena, mais um personagem aí que tá sendo liberado no jogo, vai chegar em breve. Bora ver. When I speak, you listen. Que é isso? Mano, que S3. Esse S3 ficou da hora. Mano, que personagem bonito, véi. Na moral, mano, olha isso. O boneco parece uma deusa, tá ligado? O nome do boneco tinha que ser Deusa Helena, véi. Ai, mano. Triste é o kit, né, véi? Mas não chegou lá ainda, bora. Bora ver, bora ver. Status base. 1079 de ataque. Ataque ok. Ataque ok. 5500 de vida. Pra arqueiro também é uma vida mediana. Def tá meio mais ou menos, tá ligado? Def meio 115 de speed. Speedzinha da hora. 27 de chance. 160 de damage. Então ela tem 12 de chance a mais na árvore e 10% de dano a mais na árvore. Self imprint de ataque porcentagem. Então ela tem os status mais na pegada ofensiva. Bora ver as skills. Mano, muito bonito esse boneco. Tá maluco? Olha isso daí, velho. Que bonecão. Vou tirar essas legendas aqui. Ataca todos os inimigos S3. Com energia de estrelas putaças. Reduzindo a duração dos buffs em um turno. Aplicando Restrict e Block Counter por 2 turnos. E o boneco tem 35% de chance de acertar. E não pode ser counterada. Mano, essa skill não faz coisa demais, não, mano? Na moral, mano, essa skill aqui tem que ter multiplicador baixo, velho. Na moral, mano. Mano, skill em área. Reduz duração de buff em um turno. Aplica Restrict. Aplica Block Counter. Tem 35% de chance de acerto. Não pode ser counterado. Meu Deus do céu, mano. Tá ligado? Que isso? Tá maluco. Mano, na moral. Não, é true, velho. Tem boneco. Mano, tem boneco que se você pegar S1, S2, S3, o boneco não faz. Mano, não faz metade do que essa skill aqui faz. Sem zoa. Porra é essa? E ignora resistência ainda. Ah lá, como vai. Bau. Não pode ser counterada. Nossa senhora, mano. Mano, esse block counter. Tenho medo. Tenho bastante medo. S2. Aparentemente simples, mas nem tanto. Dali, man. Depois que um aliado. Depois que um aliado, com exceção dela, atacar. Quando o alvo tá com block counter, ativa Worship Me. Worship Me só pode ser ativado uma vez a cada 4 turnos. Worship Me garante 10 souls e 15% de push de barra pro time. Molado, ela deve ficar com 3 turnos? Provavelmente, né? Molado deve ficar com 3 turnos, né, velho? Então, provavelmente. Mas, tipo, a passiva do Ed não é um counter. É, tipo, um ataque extra. Então, o block counter não trava o Ed anyway. É que nem Celine, Politz, os carai. Mano, 10 souls, 15% de push de barra, 3 turnos de cooldown, molado. Mano, esses 10%, essas 10 souls que me dá um medinho, tá ligado? De levinho, assim, ó. Mas sei lá. CJ explicou nos comentários que esse buff conta também para artefatos. Sim. Qualquer efeito de counter explícito, como Elbris, por exemplo, ele vai bloquear.
Mas tem mecânicas no jogo que parecem counters que não são counters, então não vai ser bloqueado. Tomou a parada. Procou. Push de barra, soul, perigoso, viu, véi? Tá, a S1 também, tipo, bem. A S1 é bem simples, dano. Se o alvo tiver com debuff, toma mais dano ainda. Deve ser o multiplicador da S3 da Sten, provavelmente, mano. Que a S3 da Sten também tem esse multiplicador de quando o alvo tá. Quando o alvo tá debuffado, é, o dano é aumentado. Que tem. Não, nós tudo tá fudido, velho. Galera, nossa, mano. Se esse personagem realmente for forte no draft cleave. Ai, cara. Pode dar uma movimentadinha no meta, pelo menos. Eu acho que eu tô fudido, velho. Ó, dali, mano. Muito. Mano, da hora esse rolê que eles colocaram de colocar uma partidinha usando o personagem, velho. Burnou. Ignorou, resiste. Bal, bal, bal. 30. Mano, e o boneco ainda tem chance de acerto na skill, né, véi? Puta que pariu, mano. Que doideira. Olha, tancou a. S3 da porrave. A S2 dela é uma skill que não ataca. Então, proca Celine e proca Politz. E qualquer coisa afim. Olha lá, ó. É uma skill que não ataca. Qualquer coisa relacionada também vai procar. Eita, o vídeo carregou do nada no meio aqui. É, mano, a magia dela. Mano, o boneco tem chance de. Mano, F violetinho, hein, véi? O boneco tem chance de acerto. E block count. Não, mas o violeto pode limpar na. É, mas até o violeto pegar S2. Quer dizer, até o violeto pegar turno e usar S2, o boneco vai ficar lá, né? Olhando. Paisagem. É, mano. Tempos difíceis para os counter. Se não morrer, pois é. Se não morrer na própria S3 do boneco. Olha lá. Tá lá, parado. Olha lá. Tá, mas pelo menos na S2 ele limpa, né, velho? Menos mal. Mas mesmo assim, até ele pegar a turno, geralmente Violet é lento. E você meio que fica dependente do push de barra da S1 quando ele dá counter pra ele jogar mais rápido. É, Shu também. Pois é. Mano. Ou, tipo assim, velho, preocupado eu tô, viu, mano? Vocês já deviam imaginar, né, velho, que eu tô levemente preocupado com esse boneco aí. Tipo, o kit dela, no geral, é relativamente simples, com exceção da S3, que faz muita coisa. Como a gente falou, reduz duração de buff, aplica restrict e block counter por dois turnos, tem 35% de chance de acerto embutido na skill, e não pode ser counterado. E é um dano em área. Então, véi, ela tem uma S3 muito forte. A S2 dela acelera a composição no sentido de gerar soul e você começar a trabalhar já as mecânicas de soul burn. Isso também é muito perigoso. Que isso também é muito perigoso. Mano. Preocupado, véi. Preocupado. Vocês não estão preocupados, não? Meu Deus, velho. Vai ter que farmar mais Wyvern? Sei lá. Mano. Tipo, eu acho que depende muito. A gente tem que ver os multiplicador, tem que ver como é que vai ser o boneco rodando dentro do jogo. Tipo, eu posso estar falando que tá preocupado aqui e sair o boneco, tipo, nem rodar direito. Mas o potencial que ela tem de travar composições que você usa o counter é gigantesca, gigantesca. E, tipo assim, uma coisa que me deixa triste...
no sentido de pensando no Epic 7, tipo, no geral, é que cada dia que passa, tá saindo mais e mais personagens, e não só saindo, personagens que antes não tinham essa mecânica de não ser, de que não pode ser, que a skill não pode ser, tipo, counterada, estão sendo bufados e ganhando essa mecânica, velho. Então, mano, eu acho isso muito preocupante, velho. Muito preocupante. Porque, mano, se personagem demais tiver essas mecânicas de não podem ser counterados, qual é o sentido de você buildar counter em um boneco? Se você vai ter ali, sei lá, 20 personagens à disposição que simplesmente não podem ser counterados. Então, eu acho que é um rumo, sei lá, meio perigoso que o jogo pode estar seguindo, pensando em quem gosta dessa mecânica e quem gosta de usar o set de counter. Mas, né, e eu sou uma dessas pessoas. Mas, vamos ver, esperar o personagem sair, esperar os multiplicadores sair, ver como que vai ser na prática. Esse debuff pode ser limpado, pode ser dispelado, então não é uma parada tipo assim, oh meu Deus, fim do mundo, não tenho o que fazer. Mas, mesmo assim, é algo complicado. É algo que tem muito potencial pra ser bem forte. Diz aí nos comentários o que vocês acharam. Se vocês estão tendo essa perspectiva minha ou não. Eu tô vendo muita gente feliz, porque tem muita gente que joga de cleave e odeia counter, né? Então, block counter aí aparecendo no jogo. Tamo junto. Se inscreve no canal, cola nas lives, segue no Instagram e os carai aí. É nóis, velho.